fosse comprar uma casinha, morar, ou um terreninho, né? Só um pouco, né? E mais um pouco a gente consegue se virar para ter um lugarzinho fora da água, né? Mas como? Não tem. Não precisaria ser a casa toda. Não, quando a gente ganha uma verba, né? Um pouquinho, um incentivo. É, um incentivo, ao menos para o terreno ou para casa. Uma ajuda, um começo, né? Pessoal, aqui era um cemitério. Na verdade ainda é, né? Mas virou só escombros. E estamos aqui com a Ivete. A Ivete que é zeladora. E ela está ajudando o pessoal que vem procurar, ver se os parentes estão aqui ainda ou se não estão, porque muitas foram junto com a água, né? Sim. Infelizmente, setembro, a gente esteve aqui, eu mostrei, vai ter o vídeo no canal. E já destruiu bastante e agora arrasou com o cemitério. Ela estava contando a história aqui agora, vocês escutaram uma parte da casinha dela também. Então a gente vai fazer um vídeo aqui. E vocês podem se inscrever no canal, também vão lembrar da Ivete. E a gente vai fazer um outro vídeo da casinha dela, que infelizmente foi bastante destruída. E ela estava meio que pedindo um socorro aí, né? Porque ela tem a casa dela, porém financiada, ela está pagando ainda. O marido não está podendo trabalhar, que ele teve tuberculose, teve problema no pulmão, né? E daí, agora ela, o que que ela vai fazer? Ela precisa um outro lugar, porque ali chega enchente e a casa está destruída praticamente, né? Deslocou muito, rachou e essas coisas assim. E ela estava me contando que aqui o pessoal, a família aqui já retirou, né? Acabaram até fechando para não deixar aberto, para ficar mais bonito, eles fecharam. Mas já não tem mais ninguém aqui, né? Não, não tem mais. Aqui já não tem corpo mais nenhum. Levaram para Vespasiano Correia, que é o município vizinho aqui, ó. Lá dentro tá aberto também. Aqui tem uma era um túmulo muito bonito, com uma estátua muito bonita. Que esse túmulo era um senhor que doou a terra para fazer o cemitério. Pra eram uns fialho. Fialho. Lá de Porto Alegre, que eram os donos da terra desse cemitério, que foi o doador. Ah, e tá. Agora o cemitério ficou completamente destruído. Não tem mais condições de refazer aí. Não tem mais condições de refazer. Então aqui é uma estátua de mármore branco, ó. Um anjo. Foi destruído. Tá jogado do lado. Aqui é o túmulo. Ali tem túmulos bem antigos, ó. E para vocês terem uma ideia, aqui também, ó. Olha o tamanho dessa laje. Posso falar que fez a capela? Pode falar. Assim, ó, há 15 anos atrás, quando eu comecei a trabalhar aqui no cemitério, tinha uma capela mortuária onde era velado os corpos, né? Sim. E aí eu comecei o serviço aí. E aí todos os dias, às vezes tinham, durante a semana tinha 5 velórios, às vezes tinha um cada 15 dias. E eu comecei ali, né? E assim, aí tinha velórios no sábado, tinha no domingo, não tinha horário nenhum. Assim que me indicava a família ou as funerárias, eu vinha, abria, organizava, né? Acompanhava. Faz 15 anos que tu faz isso. Acompanhava os velórios e tudo, né? Daí, muitos depois do velório iam sendo enterrados aqui nesse cemitério, muitos iam transladados para outro cemitério ou ser cremado, uhum. Né? E daí, dos 15 anos pra cá, comecei a trabalhar e continuei. Ainda tô aqui, né? Sim. Só que agora, depois de tudo que aconteceu, essas tragédias, né? A gente fica muito triste, né? Porque muitos familiares foram embora, muitos estão aqui ainda, né? E assim, a gente tá orientando o povo, né? Quem puder tirar, aí tiram, levam um crematório, outros cemitérios, pegam os papéis tudo direitinho, as funerárias, e vão tirando, né? Sim. Assim, o cemitério está sendo promovido para ser feito em outro lugar, né? Sim, sim. É, vai ser retirado daqui, né? Cada familiar vai retirando, sim. Por conta, né? Sim. É. Assim, dizem aqui, a gente... Essa ali era a capela? Era a capela mortuária. Essa ali era a capela mortuária, então, onde eram os velórios. Onde que eram os velórios. É. Ó, aqui tem o prédio na frente, ó. Aí aquele... deixa claro que hoje é sábado e ela tá aqui. É, hoje é sábado, ela trabalha até 1h da tarde, então... Não, mas nem precisa disso. É, mas ué, mas a senhora tá aí, ué. mas é assim, sim. Pelo menos o pessoal que é de, sim, fora e não sabe como é que funciona, então até sábado, 1h da tarde, tu vai estar aqui sempre, sim, né? Sempre que possível, né? Sempre, ou a hora que vai te encontrar, uma hora que de repente eu não estou aqui também por alguns problemas, né? Sim, sim. Mas daí é família, só pedir na cidade, né? Que vão te achar, sim, né? Sim. Eu não estou mais morando na minha casa, porque está completamente toda estragada, mas eu moro
num outro lugar, mais acima, na casa de um tio do meu marido, enquanto a gente decidiu o que, que a gente vai fazer, porque a gente não tem para onde ir, onde morar. Não tem enquanto, pra onde. Né? E as casinhas que vão sair aí, pelo que eu escutei falar, Mussum já tem um terreno? Sim, já? Sim, já tem, o prefeito já conseguiu um terreno, já estão abrindo loteamento e tudo para. Que tu te inscreveu também? Eu ainda não cheguei a me inscrever nesse loteamento. E por que não? Tá. De repente, né? Vamos tu tentar. Tem a tua casa, tu ainda tem a tua casa, pelo menos. Sim, eu tenho ainda minha casa, né? Mas. Tem né? gente que não tem nada, tem né? Tem gente que não tem nada ainda, né? Eu Só também... que a tua casa, apesar de estar em pé, ela tá bastante destruída. Tá, nós vamos mostrar ela também. Mas até se a gente não. Assim, teria que arrumar ela toda pra morar, mas só que assim, a gente não. Não tem dinheiro mais. Também, né? Não tem dinheiro pra arrumar. E assim, como meu marido doente, assim também, a gente não tem força financeira pra cada vez que vem enchente arrumar essa casa. Outra verdade, é. Né? E a gente mesmo não vai que... aguentar sempre, cada pouco ter uma enchente assim, passar por tudo o que a gente passou, né? E por doenças e forças e tudo para limpar a casa e continuar segurando tudo em dia. A gente não tem mais força. É, verdade. Moro ah, e aí, aí tu falou uma verdade. Porque se mesmo que Sim. tu tivesse dinheiro para arrumar essa casa, não é aconselhável arrumar. Como ela tem possibilidade de chegar, é melhor trazer em outro lugar para vocês ter paz também, sim, né? Sim, sim, sim. A gente vai deixar no outro vídeo, ou até nesse também, vou falar com a Jana depois, eu vou deixar uma chave Pix da Ivete para do teu filho, né? Sim. Como é o nome do teu filho? É Eduardo Saltão Pegoré. Só que daí eu falo com ele, daí ele manda, né? Sim, sim, ele assim, manda para nós. Até ele também, né? Tá trabalhando no supermercado, que era o Termo Senhor, que também foi atingido todas de setembro, novembro, maio, todas essas enchentes, né? Sim. E ele tá com um mercado mais pequenininho lá no Marculim, que tá aberto, né? E uma parte dos funcionários trabalha lá no mercado. E o meu filho tá trabalhando aqui no centro. Ainda eles estão limpando, organizando para tentar reabrir o mercado de novo, para colocarem algumas coisinhas, né? Para ver se ele consegue, né? Porque também ele perdeu muita coisa, né? E tentar Sim. reconstruir mais em cima, ou, né? Alguma coisa tem que fazer. Alguma coisa, né? Porque também para ele. Todo mundo foi atingido, né? 80%. É. E ainda até hoje ele ainda não conseguiu botar o mercado dele em dia. Nem organizar para terminar de limpar. Imagina. Ivete, tu pode ir junto Sim. comigo caminhando aqui um Sim. pouquinho para nós mostrar um pouquinho? Sim, vamos. Agora é a hora do meio-dia, tá chegando a hora do meio-dia, olha só. Isso aqui era uma capela. Uma capela grande, era, né? A laje que tá ali é a que tava em cima. A que tava em cima na capela, ela virou o contrário. Sim. E aqui a já foi tirada há 6 meses atrás. Nessa capela aqui eles chamavam a capela dos padres. Por quê? Porque era dois padres enterrados aqui nessa capela. Ah, tinha dois aqui. Padres aí. Tem um monte, tem famílias. Aqui já retiraram então. Sim. Aí os padres retiraram e levaram pela igreja, né? Levaram na igreja. Uhum. Antes da enchente ainda, né? Mas aqui tem sócios, né? Tem Zílio, tem Bastiani, né? Aqui tá aberto, né? É, mas aqui não tem mais ninguém, já tiraram. Já não tem mais ninguém. É, já tiraram os corpos dos familiares, que era Zanquete, né? Uhum. E daí tiraram e levaram cremar, né? Levaram para outro cemitério. Uns estão levando para crematório, outros estão levando para outro cemitério. Outro cemitério, que também, ó, a chapa em cima dessa capela foi embora, mas em cima não tinha enterrado ninguém. Não tinha enterrado ninguém lá em cima? Não. Aqui já tiraram? Não, ainda também. Não, mas só aí na primeira gaveta embaixo, mas o telhado foi embora. Ah, só tem uma pessoa aqui embaixo. Sim. Aqui então tem os túmulos. Aqui tem mais uma capela, que aqui, onde é que estava enterrada uma senhora, não me lembro, Mafalda Girardi, uhum. que era mãe do médico que morava aí perto do hospital, essa mãe desse médico. Só que eu não tenho certeza onde que ele está morando, se ele está morando em Porto Alegre, onde é que ele está morando, essa mãe do médico agora. Uhum. Porque a mãe dele foi embora, aí ficou o pai, ele está para vir buscar, sabe? Tirar o pai dele e levar. Não a sei mãe se não acharam o corpo? Não, a água levou embora. Porque tá aberto ali, ó. Sim, levou embora o túmulo inteiro. Só ficou a lápide dela na frente. Só a lápide tá aí ainda. Mas o túmulo e o caixão dela, a água acabou levando. Ai, meu Deus. Aí, isso deve ser muito ruim, dela, né?
e ainda está ali, né? Ah, o marido é embaixo, Ele está sendo para os próximos dias, eles vão retirar ele, vão levar para um crematório ou um cemitério, né? Sim, sim. E aqui no meio foi muito forte, né? E também. Olha só, não sobrou nada. Aqui no meio tinha capelas para vocês? Capelas aqui. E aqui também tinha uma capela muito grande, dos familiares de um tal de Dalmagro, que ela estava virada, daí essa semana veio os familiares, o pedreiro tiraram, e aí esses corpos foram levados pelo cemitério de Vespasiano, né? Daí Vespasiano Correia, que é mais acima aqui, que é uma cidade assim, vizinha. É uma cidade vizinha, mais alta também. É. E assim, né, vamos acompanhando os familiares, né, vamos levando, vão tirando, vão levando, né? Para vocês terem uma ideia, a gente está falando capela aqui, tá? É, para vocês entenderem, aqui é a região italiana, né? É, região de colonização italiana. Então, eles têm um costume um pouco diferente. Eu normalmente vou no cemitério, cada um túmulo. A capela é o jazigo. Vamos dizer, seriam várias pessoas da mesma família numa mesma capelinha. Eles têm uma porta para entrar, para deixar uma vela, para deixar flores, essas coisas, né? E é um cemitério católico, né? Católico. É o cemitério municipal de Mussum. É o cemitério municipal. É, um cemitério municipal de Mussum. Mas é praticamente todo mundo tá aí, né? É. E todo mundo é enterrado aqui, né? Todo mundo é enterrado é aí. É um cemitério municipal, é um cemitério de Mussum. Ó, aqui ficou completamente destruído. Olha o santo lá, ó. Nem saiu do lugar com a enchente. Ó. Lá, né? Tem uma. Continua, é um Sagrado Coração de Jesus. Sagrado Coração, né? Tá aí. Ficou ali em cima. Ficou ali em cima, nem foi nem. Imagina, galho batendo e não quebrou ele. Não saiu do. Vocês estão vendo lá? Ó, vocês estão vendo ali, ó. Ele tá em cima ali. E tem mais santos do outro lado, da outra rua, em outras capelas. Tem Nossa Senhora Aparecida, tem Santa Rita, Santo Antônio, em cima nos altares que. Não foi derrubado. Bateu a água e estão no mesmo. Imagina, derrubou tijolos assim, né? Concreto e um monte de coisa. Retorceu o ferro. Mas ali, ele que não é uma coisa tão resistente, está ali em pé. É, mas o santo, ele é um santo, né? Com santos, assim, o que que eu digo? É muito de fé, coisa, é um santo, é, da são fé, coisa, né? Que tem muito poder, né? Sim. E eu acredito muito nisso, né? Sim, muito sim. Católica e eu. Verdade, tem razão. Ó, aqui, ó, completamente. Ó, essa capela tá em pé, ó, só que essa destruída. Tombeou essa capela, que era uma capela, tombeou pra lá. Ela caiu, E ficou completamente destruído. E que nem essa aqui, essa daqui, essa fronquete, essa escotar. Fronquete. Ainda, né? E já aqui também, ó. Rapaz aqui é novo, Puleto, né? Uma capela dos Puleto. Rapaz bem novo esse aqui. E esse rapaz morreu novo. É, né? Ele era um rapaz doente. Tinha alguma doença. É. Pra cá, ó, ficou mais uma parte. Aqui tem bastante barra ainda. Uhum. Tá liso aqui. É que assim, depois de setembro, assim, não deu mais, bem dizer, muito tempo de dias bonitos, né? Sol bonito, não. Né? Continuou a chover, né? E daí o tempo não ajuda nem. Novembro deu outra enchente, também entrou água, mas não foi tão, tão arrasador assim. Não foi tão, mas de maio foi arrasador. Agora de maio foi. Destruidora, é. Mais do que de setembro. E aqui, Mussum foi um dos lugares mais atingidos pela enchente de setembro, né? Porque aqui na serra, pra cima aqui, é que mais choveu na época, né? Família Agostinho Costa. Tinha uma capela muito. Muito antiga, né? Mais antiga. Até tem assim embaixo no piso, assim, no escombro embaixo, tem gente enterrada ainda. Aqui embaixo? É? Tem gente embaixo. E tem embaixo e dos lados, né? Sim. E aqui foi uma gaveta que foi aberta pela água. Aqui foi aberta pela água. Pela enchente. E provavelmente foi e saiu tudo de dentro que tinha. Os corpos que estavam dentro deve ter. Saiu, né? Olha aí. É uma capela grande essa aqui. Dá pra entrar tranquilamente, né? Pelo tamanho, né? Aqui também tá aberto. Tá aberto. Aí, por cima. Nossa, pois é. Vamos por cima, acho que é melhor. Tu acha que dá pra passar ali? Olha a imagem, olha, gente. Olha o tamanho dessa chapa aqui, ó. É. Ó, a gente tá por cima dos escombros das capelinhas. Ela tava aqui em cima? É, essa capela. Jogou aqui do lado.
E tem um sino, não, isso é de. Isso é de. Não, é coisa de lâmpada. De lâmpada. Eu acho que era lâmpada. Olha. Tudo jogado lá dentro, os vasos de flor, ó. Vasos de flor lindos, ó. De vidro. De vidro, ó. Nem dá pra abrir aqui, né? Não tem como abrir. Teria que entrar pela. Se fosse pela janela só. Ou tem que tirar todos os escombros da frente primeiro. Mas aqui também estão todos aí, pelo jeito, né? Sim, estão todos aí. Dá pra tirar os outros primeiro pra depois chegar ali, né? Olha só, gente. Eu acompanho, eles vão, viram e levam. Tu acompanha todos eles? A Ivete é bem prestativa. E passa em qualquer canto que eu não sei se eu vou conseguir passar. Ivete, tu é magrinha. Tem que pensar em mim, Ivete. Não. É, vamos só não escorregar. Tem muito perigo por aqui. É, tá perigoso. É muito perigoso. Conseguimos descer sem enrolar. Aqui também era uma capela. Uhum. Que a dona dessa capela, a primeira enchente em setembro, tinha levado embora a coberta da capela dela, né? Que sim. Fosse esse ali, que é esse que tá no chão aí. Esse ali? É, e antes dos finados de dezembro, aí ela mandou fazer outra chata. E nessa de maio derrubou de novo, só que daí a... Tava aqui no meio da rua, daí já tiraram, né? O exército com as máquinas, já limparam. Aqui quem limpou aqui foi o exército com as máquinas? O exército que veio dar uma mão, né? E veio dar uma força aí. É, organizar um pouco a rua pro pessoal. O exército, pra quem não sabe, eles estão reconstruindo as pontes. Né, pra... Pontes provisórias o exército tá fazendo aqui. Daí pra ajudar, né? Pra abrir pro pessoal poder caminhar um pouco melhor, pra poder tirar seus entes queridos. É verdade. O pessoal às vezes pergunta o que, que o exército tá fazendo, daí a gente também fala, né? O que é certo a gente sempre fala. Estão ajudando, estão ajudando em Mussum, estão ajudando Roca. Pra onde eles vêm pra cá, onde eles conseguem ajudar o pessoal, eles sim. Se comunicam, eles conversam. As pontes provisórias eles também estão fazendo, entre Arroio do Meio e Encantado, entre Nova Petrópolis e sim. Caxias do Sul, entre ali em Santa Maria, eles estão fazendo, fizeram já, acho que está pronta já. Olha só, gente, olha a destruição disso aqui. Eles estão ajudando. É que o rio passa do lado aqui, né? Sim. Mas ele é alto, não, difícil dele chegar aqui em cima. Só que o que aconteceu? A água foi tão alta dessa vez que o rio não alagou. Ele saiu lá no fundo. Sim, ele saiu pelo outro lado. É, ele saiu lá no outro lado. Aqui dificilmente ele chegava aqui para dar correnteza. Então ele saiu lá no fundo, ele pegou todas as casas da lateral ali, ele destruiu. Ele chegou lá em cima, imagina. Isso aqui ficou tudo embaixo da água. E daí ele pegou muita correnteza nesse vale aqui. Ele pegou muita correnteza e por isso que ele destruiu. Aqui tá faltando um monte, ou isso era novo? Não, isso aqui era assim, ó. É, a prefeitura, como essas gavetas foram construídas pela prefeitura, uh-huh. Aí eles fizeram até um pedaço dessas gavetas aqui. Uh-huh. E essa viga que tem aqui, quando terminaria essas gavetas, daí era continuidade desse pedaço, daí me vindo. Ah, eles iam fazer mais pra cá. É, iam fazer mais as gavetas pra cá. Para as pessoas mais pobres? É, não. Para todo mundo? Para todo mundo, né? Que as pessoas que precisam, que é do município, que as sim. Pessoas que precisavam, né? Conforme iam precisando das gavetas, daí o prefeito liberava e iam fazendo as gavetas. Mais gavetas? Mais gavetas, né? Para os familiares, né? Conforme ia precisando, iam fazendo, né? Lá já estava tudo cheio, ó. Sim, até ali era tudo as gavetas, de cinco... Cinco andares. É, cinco gavetas, de cinco... Cinco gavetas, né? Sim. Cinco andares. Cinco, a altura de cinco, ó. Então aqui cinco. Tá faltando duas e uma. Uhum. Isso... Duas e uma e quase toda a estrutura da chata. Tá faltando uma em cima. Tá faltando. E aonde tá faltando, ó. Uhum. Em cima a chapa que tá destruída a gaveta, os corpos foram todos embora. Foram todos e embora. Desse lado também, ó. Aqui também essas foram vários corpos. As gavetas pra cima que estão faltando foram os corpos embora. Que levou a chapa e levou a estrutura dos escombros e levou os familiares também. Ali tá pai e filho, provavelmente, né? Uhum. É muito menina, triste, né? Menina nova, imagina. É, eu vim no outro dia aqui, tinha uma senhora chorando bastante. É muito triste. Essa semana que passou, veio uma senhora aqui
ver se o filho dela estava aí, né? Aí eu fui em cima para ver, porque ela não conseguia ver. Aí foi olhar, olhar e assim não existia mais nada, foi embora tudo. Tudo foi embora. O filho dela. Assim, aí eu fico aqui, eu não, sabe, eu sou muito assim, o que eu vou dizer? Que a família é tudo na vida da gente. Ah, né? Sim, claro. E assim, né? Aí eu me boto no lugar dessas pessoas. Ah, né? Com certeza. A gente fica muito triste, né? Porque, meu Não Deus tem Deus como céu, não ficar, né? Não ficar, né? Pode acontecer com o filho da gente, assim, ninguém tá livre, né? É. As pessoas, assim. É muito triste os familiares, né? Muito triste. Ainda mais quando é filho. É, tinha uma senhora aqui que tinha o netinho, tinha morrido, né? É, era por aqui, eu não sei exatamente, mas era uma das gavetas de baixo. Daí ela foi, ela veio chorando. Daí quando ela viu que o netinho estava ali, ela começou a chorar mais ainda e rezar. Pedir a Deus porque estava aí. Porque estava, né? O corpo do neto ali. Então assim, eu fiquei pensando assim, ela já enterrou ele uma vez. Daí em setembro ela enterrou ele de novo. Sim. Porque ela tinha assim, ela tinha medo que não tivesse mais aí. E agora a pessoa passou de novo por isso. Então as pessoas estão passando por 4, 5 lutos na vida por causa, sim, de uma pessoa, sim, que normalmente é uma vez só, entendeu? Sim, né? Sabe? Sim. Então o sofrimento é muito grande. Além de perder as casas, ainda tem esse detalhe, né? Na hora dessas enchentes, meu Deus, é muito triste. É gente pedindo socorro. Assim, porque a maioria que vem as enchentes é de noite, né? Sim. Aí chega a escurecer, falta luz, tudo no escuro, tu não tem mais comunicação com ninguém, não tem internet. Não tem nada, né? Grita muitas vezes, gente pedindo socorro, às vezes tu não tem como ajudar, tu tem que escapar porque a água te pega. É muito triste. A gente fica, eu enquanto, fiquei com trauma, que quando começa a chover, fica com medo. Aí eu começo a ficar ruim, só vontade de dar desespero, só vontade de chorar. É, né? Mas e assim, eu imagino. Ó, aqui nessa capela, ó, vocês veem que tem o Santo Antônio lá, ó. Ficou meio. Cuidado pra lá, ó. Sim. Meio torto pra lá por causa da água. E a Nossa Senhora no chão aí no meio do bar também. Sim, elas estão ali aí. Uhum. E aqui também, ó. Aqui tem uma samparita também, ó. Tem os vasos, as também coisas, ficou. Tudo no meio do bar, mas ela tá lá no lugarzinho dela, lá no tá cantinho, no cantinho dela, ó. Verdade. Lá no cantinho direito. É, não, eu imagino, sabe? Porque. Sabe o que, que eu. Outra coisa que eu pensei? É, a gente sabe que vai ter os dias de chuva e dias de sol, né? Uhum. A coisa mais gostosa que é tu poder ficar um dia de chuva escutando o barulho da chuva ou dormir. Sim. Era, né? Era, mas era pra vocês. Hoje em dia, quando começa, vira um filme de terror. É? Olha só. Uma coisa, eu digo assim, ó, eu não passei por isso, não teve, eu não passei pela enchente, né? Sim. Mas eu digo, a coisa mais gostosa que eu gosto do dia de chuva, que é escutar o barulho de chuva, dormir um pouco mais de manhã, aquilo virar um filme de terror na vida da gente de uma hora pra outra, deve ser muito ruim, muito, né? Triste, né? Muito triste, né? Muito triste. E assim, se eu mesmo, assim, também, se eu não tivesse, se eu conseguisse sair daqui com. Só que eu me coloco também, se eu não tivesse mais aqui as pessoas que estão aqui, eu me coloco no lugar delas. No lugar delas, também, né? Também, né? É. Ó, essa aqui é a Nossa Senhora Aparecida também, olha. Ela ficou completamente. Ficou no lugar também. Mas ali, ó, não saiu do lugar. Ela quebrou os pedaços, mas não saiu do lugar. A água, acho que foi conforme que a água ia batendo as ondas, quem sabe lá, ela foi. Foi esmagada. Sim, ela foi desmanchando, mas ela não saiu do lugar, ó. E ela tá indo aí no seu lugar. Caramba. Que coisa. Ela não saiu do lugar. Ela perdeu a cor, ela perdeu partes dela, vamos dizer assim, foi desmanchando, mas ela continua ali. Realmente. Mas aqui foi a pior parte foi nessa partezinha aqui, né? Aqui também foi a chapa em cima dessa capela. Aqui também foi, é verdade. Aqui também tinha uma capela dos Patuci que tinha três jazigos de cada lado, ó. Família Patuci. É. E dois de cada lado, os jazigos foi a chapa, foi os dois jazigos de cada lado embora e levou os familiares embora também aí. Mas que coisa. Aqui também o túmulo abriu com a água, foi embora. Aqui abriu. E foi tudo embora. Imagina, isso tá tudo espalhado nos rios, né? No Vale do Taquari, até. A gente tá no cemitério municipal de Mussum, tá, gente? Outra coisa a gente tava falando. Aqui tem que ser falado, quando a gente tem para criticar, a gente critica,
né? E não é politicagem, não é nada disso, né? Mas uma coisa eu tenho que deixar, o prefeito de Mussum, né? Assim, que menino trabalhador, rapaz. Olha, o prefeito... Eu já vi ele umas 10 vezes aí no centro, caminhando para um lado para o outro, correndo, né, trabalhando. Sim, sim. Enquanto outros que eu até tive muito mais em outras cidades do que aqui, a gente não acha eles e estão escondidos. Né? Tem um exemplo, não são todos, mas tem. Sim. Né? E esse é um rapaz que, olha... Sim, o prefeito, para mim, olha, ele é uma pessoa muito legal. É um rapaz novo. Olha, é um rapaz novo, né? E ele, meu Deus do céu, eu, sabe, eu admiro ele muito, né? Porque ele tá sendo um guerreiro, né? É. Um guerreiro, ele tá fazendo de tudo pelo nosso município, de tudo ele tá fazendo. É. E já tem área pronta. Já tem área pronta. Já fizeram a terraplanagem, que o vizinho me falou pra, ali? Tá pra sair a terraplanagem, mas... Mas acho que já tá pronto, já fizeram. É, e o... só que o tempo não tá ajudando. Ah, não, chovendo mas... já... Hoje é dia 13 de julho, gente. Desde o final de junho, do dia 28, 27, 28 ali, tá chovendo direto, né? Uhum. Não é assim chuva. Agora, por exemplo, não tá chovendo. Mas há pouco tinha um chuvisqueiro que já não dava pra ficar parado na rua. Tu já tava com guarda-chuva ali, né? Sim. E hoje de tarde tem previsão, hoje pra amanhã tem previsão de 100 milímetros. Sim. Imagina. Aí o tempo se ajudasse, as coisas também, né? Já estaria muito mais coisa resolvida. Mas, né? Assim, olha, o prefeito é um herói, ele tá de parabéns. Muito bom, é. A gente ouviu falar e a gente não tem reclamação na cidade. Eu tô falando disso aí, tô falando assim, ó. Tô falando como pessoa e não como político, nada disso. Eu tô falando como pessoa, né? Arregaçou as mangas junto e vambora. Eu deixo a mensagem assim, muita força pra ele, que ele é um herói. É, enquanto tá outros lugares, a gente só escuta a reclamação do pessoal do município. Não interessa se é funcionário, se não é funcionário. E a gente só escuta a reclamação de todo mundo. Eu sou testemunha disso. Agora aqui a gente escuta... Inclusive do outro lado, ele ajudou o pessoal do outro lado, que é Roca Salles. Ele ajudou o pessoal de lá também. E eu ouvi deles, eu não estou dizendo, não estou inventando história. Eu ouvi das pessoas dizendo, não, a nossa ajuda veio por Mussum. Então, eu de novo vou dizer assim, a gente vai encerrar o vídeo por aí. Ivete, obrigado por ter ajudado a gente aí um pouquinho e com assim, informações. Ó, eu deixo muita força para ele. Sim, muita força, com certeza. Vai dar certo para conseguir dar o melhor destino possível Mussum. Sim. E a gente vai de novo falar assim, ó, tem sorveteria aberto, tem restaurantes, tem lojas abertas, tem supermercado, tem posto de combustível. A cidade não é totalmente destruída, ó, que nem tem a parte mais alta, tá, o pessoal tá em casa, né? Aqui tem uma parte, ó, a parte alta ali não foi atingida, lá em cima, né? Lá no fundo também tem, lá em cima tem a outra rodovia, tem o loteamento lá de cima, não foi atingido. Então, não tá tudo perdido, o pessoal que quiser visitar para vir aqui fazer umas compras numa sorveteria aqui. Agora tá meio frio, né? Mas dá para tomar sorvete no inverno também, né? Fica bom também. Pessoal, vim para não, para Mussum não sentir tanto impacto, que é uma cidade que está precisando desse acolhimento. Quem não conseguiu vir para ajudar a limpar, que agora já passou a maior parte, pelo menos para ajudar a essa engrenagem que é a economia do município, tá, gente? E aqui tinha só um pedaço que não tinha paralelepípedo na outra enchente, e agora os paralelepípedos estão tudo lá no fundo, né? Levou, arrancou tudo, a rua inteira. Aqui tinha uma rua calçada com casa para os dois lados, ela desapareceu. E olha o tamanho dos entulhos que estão contra o prédio. Pessoal, nós vamos também fazer um vídeo na casa da Ivete, tá? Vamos primeiro almoçar, depois do expediente dela, né? Senão ela, né, vai ter que sair antes, não vai dar certo, né, Ivete? Né? Então a gente, obrigado por ter ajudado a gente aqui. Eu agradeço a vocês, as ordens. Valeu, obrigadão, ajudou bastante. Pessoal, então se inscreva no canal para ver os próximos vídeos, para ver o vídeo da Ivete também, da casinha dela. E quem quiser dar uma força para ela também, nós vamos deixar o Pix naquele vídeo da casinha. Eu acho que é melhor ainda, né? A gente vai ver depois ainda, mas a princípio vai ser no vídeo da casa dela que a gente vai deixar para dar uma força para ela também, para ela reconstruir em outro lugar, tá, gente? Até o próximo vídeo.